As cordas da guitarra portuguesa tremiam no ar úmido da noite lisboeta, como se o próprio Tejo sussurrasse segredos ancestrais. No coração do bairro Alto, onde as ruas de calçada se entrelaçam como veias de uma cidade viva, o som do fado irrompeu como um grito abafado. Ana, com os olhos semicerrados e a voz rouca de quem carrega o peso de gerações, inclinou-se sobre o microfone. Amor que se desfaz como névoa ao amanhecer, cantou ela, as palavras ecoando nas paredes forradas de azulejos que testemunhavam amores perdidos e encontrados. Mas naquela noite, o fado não era só música, era uma confissão. E Sofia, sentada na penumbra da primeira fila, sentiu o coração apertar como se aquelas letras fossem flechas envenenadas, apontadas diretamente para o seu peito. Sofia viera de Porto, fugindo do cinzento das chuvas nortenhas e do peso de uma família que ainda via o amor como um contrato social, não como um fogo selvagem. Aos 28 anos, com o cabelo curto e cacheado que emoldurava um rosto marcado por noites insones de reportagens sobre desigualdades sociais, ela era jornalista na Notícias de Lisboa. Mas naquela casa de fado escondida, chamada Saudade Eterna, não era a repórter que a definia. Era a mulher que, há meses, sonhava com um toque que a fizesse esquecer o silêncio opressivo da sua infância. Ana terminou a canção com um suspiro que pareceu rasgar o silêncio e o público aplaudiu, mas Sofia permaneceu imóvel, os olhos fixos na fadista que descia do palco com a graça de uma dançarina de flamenco perdida em terras lusas. Você cantou para mim? Perguntou Sofia, quando Ana passou pela sua mesa para recolher um copo de vinho do Porto. A voz dela saiu mais baixa do que pretendia, um sussurro que se misturou ao burburinho dos turistas e locais. Ana parou, os lábios curvando-se num sorriso tímido, os olhos castanhos brilhando sob a luz amarelada das lâmpadas de filamento. Aos 26 anos, Ana era a herdeira de uma linhagem de fadistas. A avó cantara nos salões do Chiado nos anos 50, a mãe nos bares clandestinos da ditadura. Mas Ana? Ela cantava para sobreviver, para exorcizar o segredo que carregava como uma cruz de madeira entalhada, o amor por mulheres, num país onde a revolução dos cravos abrira portas, mas as tradições ainda as fechavam com 7 chaves. Para todos e para ninguém, respondeu Ana, sentando-se à mesa sem convite, o cheiro de jasmim do seu perfume misturando-se ao aroma de bacalhau assado que pairava no ar. Mas se você sentiu, então talvez o fado tenha escolhido você esta noite. Elas riram, um riso nervoso que quebrou o gelo como o sol de verão dissolve a bruma matinal sobre o Douro. Conversaram até o amanhecer raiar sobre os telhados vermelhos de Lisboa. Sofia falou das margens do Rio Norte, das vindimas em setembro onde o vinho escorria como lágrimas doces, e Ana contou das noites em Alfama, onde o eco das saudades antigas ainda sussurrava nos becos. Saudade não é só dor, disse Ana, traçando com o dedo padrão de um azulejo na parede. É o que nos faz vivos, o que nos puxa de volta. Dias viraram semanas, e o que começou como um encontro fortuito transformou-se num ritual. Elas passeavam pelo terreiro do Paço ao entardecer, onde o sol poente tingia o arco triunfal de tons alaranjados, e partilhavam pastéis de nata quentes da pastelaria de Belém, o creme derreter na boca como um beijo proibido. Sofia, com a sua câmara fotográfica pendurada ao pescoço, capturava Ana contra o azul do céu, o vento agitando o vestido florido dela como as velas de um barco de pesca na costa algarvia. Você é como o fado, murmurou Sofia uma tarde, enquanto caminhavam pela Baixa, reconstruída após o terremoto de 1755 como um testamento à resiliência portuguesa. Melancólica, mas irresistível. Ana sentia o coração bater ao ritmo das marés do Tejo. Pela primeira vez, não se sentia sozinha na multidão de uma cidade que celebrava o São João com martelos de plástico e sardinha assada, mas ainda murmurava sobre pecados nas confissões das igrejas góticas. A família dela, ancorada nas tradições do Minho misturadas com o cosmopolitismo lisboeta, esperava um casamento com um rapaz decente, alguém que perpetuasse o nome e as festas de família com bifanas e caldo verde. Mas com Sofia, Ana descobria camadas de si mesma, a risada livre sob as estrelas de uma romaria em Fátima, o toque tímido das mãos entrelaçadas num elétrico rangente subindo a colina de Graça. Uma noite, após um concerto no Rossio onde a Ana cantara Estranha Forma de Vida, elas subiram ao mirador de Santa Catarina. O Tejo estendia-se abaixo como um lençol de prata, pontilhado pelas luzes dos barcos de recreio.
Sofia encostou a cabeça no ombro de Ana e, num impulso, os lábios delas se encontraram, um beijo salgado pelo ar marítimo, doce como vinho de colares. Eu não sabia que o amor podia ser assim, sussurrou Sofia, as lágrimas brilhando nos olhos. Como uma maré que nos leva sem nós afogar. Ana apertou-a contra si, sentindo o calor do corpo dela como o sol de Évora nas planícies alentejanas. Mas no fundo do peito, uma semente de dúvida brotava, como contar à mãe, à avó que tecia mantas de lã com padrões de cravos vermelhos, que o seu coração batia por outra mulher? As semanas fluíram como vinho nas adegas do Dão. Elas exploraram os mercados da Ribeira Market em Lisboa, onde o cheiro de peixe fresco se misturava ao de especiarias de Marrocos, herança dos descobrimentos. Sofia escreveu artigos sobre a revitalização dos bairros históricos, inspirada pelas histórias de Ana sobre as mulheres que, no século XIX, cantavam fado nos tabancos dos marinheiros ausentes. Você me faz ver Portugal de novo, disse Sofia, enquanto teciam pulseiras de contas coloridas num ateliê em Sintra, cercadas pelas florestas encantadas onde reis outrora caçavam veados. Ana, por sua vez, compunha versos para Sofia. Teu olhar, oceano sem fim, onde me perco e me acho. Mas o idílio não era imune às sombras. A família de Ana planejava uma visita de verão vinda do interior, com as malas cheias de queijos de serpa e histórias de santos milagrosos. Eles vão adorar você, disse Ana a Sofia, forçando um sorriso enquanto preparavam um piquenique no Parque Eduardo VII, com queijos e azeitonas pretas reluzentes. Sofia riu, mas nos olhos dela havia uma pergunta não dita, como amiga ou como? Ana desviou o olhar para os pavões que passeavam nos jardins, as caudas abertas como leques mouriscos. Era uma mentira inocente, pensou ela, só para ganhar tempo, para tecer uma ponte entre o amor delas e o mundo rígido das tradições. Mal sabia que essa ponte, frágil como os arcos de aqueduto romanos, um dia ruiria. O verão em Lisboa é um incêndio lento, onde o calor das pedras antigas se infiltra nos ossos como um vinho encorpado. Ana e Sofia dançavam nessa chama, mas as chamas, como se sabe, lambem e queimam. A família de Ana chegou num comboio da CP, barulhento como as festas de São Martinho no Alentejo, com cestos de uvas moscatel e histórias de colheitas passadas. A mãe, Dona Rosa, com o seu jal de lã tecido à mão e o rosário de prata pendurado no peito, abraçou Ana com um cheiro a lavanda e pão de milho. Minha filha, estás radiante. Lisboa te faz bem, mas não esqueças as raízes, disse ela, enquanto o pai, um antigo pescador do Tejo reformado, acenava com um chapéu de palha desbotado pelo sal. Sofia estava lá, arrumada numa saia florida que evocava os campos de flores silvestres da Serra da Estrela, o cabelo preso num coque frouxo. Esta é Sofia, minha companheira de aventuras na cidade, apresentou Ana, a voz ligeiramente trêmula como as cordas de uma viola desafinada. Dona Rosa sorriu, apertando a mão de Sofia com firmeza. Que bom, uma amiga verdadeira. Em Portugal, a amizade é sagrada, como o pão na mesa de Natal. Elas sentaram-se na varanda do apartamento de Ana, no Chiado, com vista para o castelo de São Jorge que se erguia como um guardião medieval. O almoço era um banquete, cataplana de marisco fumegante, com amêijoas e camarões que cheiravam ao Oceano Atlântico, regado com vinho verde fresco das vinhas minhotas. As conversas fluíram como rio abaixo, sobre as romarias de Nossa Senhora da Agonia em Viana do Castelo, onde as ruas se enchem de trajes regionais bordados a ouro e as lendas de mouros encantados que ainda assombram as grutas de Benagil no Algarve. Sofia encantou-os com relatos das suas viagens a Évora, onde os ossos dos monges capuchinhos formam capelas macabras, um lembrete da efemeridade da vida. Vocês portugueses têm uma forma única de abraçar a morte, disse ela, rindo. Como se fosse só mais uma saudade. Dona Rosa assentiu, os olhos úmidos. É o fado que nos ensina isso, filha. Cantar a dor para a tornar bela. Mas sob a superfície, a mentira de Ana pulsava como uma veia exposta. À noite, quando a família se retirou para o hotel no Rocio, Sofia confrontou-a no quarto mal iluminado, o ar pesado com o perfume de jasmim das varandas vizinhas. Companheira de aventuras? É isso que sou para ti? A voz dela era um sussurro cortante, como o vento do norte que varre as praias de Matosinhos.
Ana ajoelhou-se, pegando nas mãos de Sofia, frias como o granito das fortalezas de Óbidos. É só por agora, amor. Eles não entenderiam. Lembra-te da minha avó, que ainda reza pela alma da tia que fugiu para Lisboa nos anos 70 por causa de um amor proibido. Preciso de tempo. Sofia recuou, os olhos flamejando como o sol poente sobre o Cabo da Roca, o ponto mais ocidental da Europa. Tempo. Ou medo? Eu vim de Porto deixando para trás uma mãe que me deserdou por ser quem sou. Pensei que aqui, contigo, pudéssemos ser livres, como os pássaros que voam sobre o Gerês. Elas choraram juntas naquela noite, os soluços misturando-se ao canto distante de um fadista de rua, que entoava lágrimas de orvalho. No dia seguinte, o sol raiou impiedoso, e elas fingiram normalidade, uma visita ao Oceanário de Lisboa, onde os tubarões deslizavam como fantasmas em aquários azuis, e um piquenique no Monsanto, o pulmão verde da cidade, com empadas de atum e histórias de infância. O romance delas aprofundava-se nas fendas da rotina. Ana compunha fados para Sofia em segredo, versos que falavam de olhos como o azul de Coimbra e mãos que tecem sonhos como rendas de Viana. Sofia, por sua vez, dedicava artigos ao empoderamento das mulheres portuguesas, inspirada pela tenacidade de Ana, que equilibrava ensaios noturnos com o trabalho numa livraria no Largo do Carmo, rodeada de edições antigas de Camões e Eça de Queiroz. Elas dançavam o rancho folclórico num festival de verão em Cascais, os saiotes rodopiando ao som de concertinas, rindo das olhadelas curiosas dos locais. Mas a mentira inocente começava a inchar como uma onda no mar da Nazaré. Uma prima de Ana, curiosa como as raposas das serras da Arrábida, começou a fazer perguntas. Sofia solteira? Tão bonita, devia casar com um bom rapaz. Ana desviava, com piadas sobre o calor que derretia o alcatrão das ruas, mas o desconforto crescia. Uma noite, após um jantar de caracóis na cervejaria Ramiro, onde o vapor subia como névoa de um sonho, Sofia encontrou uma carta velha na gaveta de Ana, uma missiva da avó, amarelada pelo tempo, alertando contra paixões que desviam o caminho de Deus. Tu guardas isso? Perguntou Sofia, a voz quebrada. Ana corou como as romãs maduras nos pomares de Mondego. É parte de mim. Mas tu és o futuro. O verão avançava e, com ele, as festas de Santo António enchiam Lisboa de manjerico e sardinha grelhada. Ana e Sofia uniram-se à multidão na Rua da Assunção, os martelos de plástico batendo em ritmo de alegria pagã. Sob os arcos iluminados, elas roubaram beijos nas sombras, os corações batendo como tambores de uma morna cabo-verdiana misturada ao fado. Mas no meio da euforia, Dona Rosa avistou-as de longe, um franzir de sobrolhos como as rugas do dor esculpidas pelo tempo. Há algo mais aqui, murmurou ela ao marido, que encolheu os ombros com a resignação de quem viu muitas marés virem e irem. À medida que setembro se aproximava, com as vindas das uvas e o cheiro de mosto no ar, a tensão apertava. Sofia recebeu uma chamada de Porto. A mãe, doente, pedia reconciliação. Vem, filha. Deixa esse amor de cidade grande. Sofia hesitou, olhando para Ana que ensaiava no espelho, a voz e quando nem às paredes confesso. A mentira, outrora leve como uma pluma de flamingo no Ria Formosa, agora pesava como o sino da Sé de Lisboa. E assim, sem saber, Ana plantara a semente da explosão que viria. Outubro trouxe as primeiras chuvas, que caíam sobre Lisboa como lágrimas tardias de um amante arrependido. O Tejo inchava, cinzento e inquieto, espelhando o humor de Sofia, que se fechava como as conchas das praias de Comporta. A mentira de Ana, essa companheira de aventuras, havia enraizado fundo, transformando-se num espinho que perfurava as conversas cotidianas. Por que esconder-nos? Perguntava Sofia numa manhã chuvosa, enquanto tomava um café na brasileira, o aroma de pastel de nata misturando-se ao cheiro de livros velhos no chiado. Ana baixava os olhos para a chávena de Belin, o líquido escuro como os seus medos. Não é esconder, é proteger. A minha família. Eles amam, mas julgam com os olhos de quem cresceu nas romarias do Entrudo, onde o diabo ainda dança. Sofia partira para Porto por um fim de semana, para visitar a mãe num hospital com paredes brancas como os azulejos de uma igreja franciscana.
A viagem de comboio foi um tormento. As paisagens do Alentejo desfilavam, planícies douradas salpicadas de sobreiros centenários, mas o coração dela estava preso em Lisboa, no abraço de Ana que cheirava a sal e jasmim. A mãe, magra como uma silhueta de fado coimbrão, apertou-lhe a mão. Eu errei, Sofia. O amor não tem género, só dor quando negamos. Lágrimas caíram e, pela primeira vez, Sofia sentiu o perdão como um bálsamo, suave como o azeite de trás-os-montes. De volta, ela contou tudo a Ana numa noite de tempestade, o vento uvando nos becos de Madragoa como os lamentos de uma moura encantada. Sentadas no chão do apartamento, com uma garrafa de Porto Tawny entre elas, Sofia abriu o coração. A minha mãe aceita-me agora. E tu? Quando vais dizer à tua? Ana hesitou, o rosto iluminado pela chama vacilante de uma vela de cera de abelha. Em breve. Prometo. Vamos a Fátima juntas, pedir bênção aos anjos. Mas as promessas, como as névoas matinais sobre o Sado, dissipam-se ao primeiro raio de sol. O conflito irrompeu numa festa de família em Alfama, durante as celebrações do Dia de Todos os Santos. A casa da avó de Ana, um sobrado com varandas de ferro forjado e gerânios vermelhos nas janelas, fervilhava de tias com aventais floridos e primos barulhentos como as gaivotas do Estoril. O ar cheirava a rabanadas fritas no azeite e doces de amêndoa de Santiago. Sofia chegara com um presente, um lenço bordado de Vila do Conde, com motivos de galos de Barcelos em azul e branco. Para a matriarca, disse ela, beijando a mão enrugada da avó. A velha fadista, com olhos que viram a revolução dos cravos nas ruas, sorriu. Tu tens alma portuguesa, menina. Sentes a saudade? Mas o desastre veio com um copo de aguardente de medronho derrubado por um primo bêbado. Ele, um rapaz de bigode espesso e sotaque alentejano, tropeçou e caiu sobre Sofia, que Ana instintivamente puxou para si num abraço protetor. O gesto, inocente, foi visto por Dona Rosa, as mãos de Ana demorando-se na cintura de Sofia, os olhares trocados como segredos num confessionário. O que é isto? Exclamou ela, a voz cortando o burburinho como uma navalha. A sala silenciou, o tic-tac do relógio de pêndulo marcando o funeral de uma ilusão. Ana empalideceu, o rosto como o mármore das estátuas de Camões no Largo. Mãe, não é o que pensas. Sofia, sentindo o chão abrir-se como o terremoto de 1755, largou o lenço e saiu correndo para a chuva, as botas chapinhando nas poças que refletiam as luzes dos candeeiros de ferro. Ana seguiu-a, gritando o nome dela pelos becos labirínticos de Alfama, onde as lendas de Mouras ainda ecoam. Encontrou-a encostada a uma parede de azulejos representando cenas bíblicas, o corpo tremendo. Tu mentiste. Para eles, sou só amiga. Mas para mim, era tudo. As palavras de Sofia foram um murro e Ana caiu de joelhos na lama, a chuva lavando as lágrimas. Eu tinha medo de te perder para o mundo deles. Mas agora... percuto para o meu silêncio. A traição, não a de Ana, mas a da mentira que as separava, explodiu como uma granada de pólvora negra das fortalezas de Sagres. Sofia partiu naquela noite, pegando o comboio de regresso ao Porto, o coração partido como o veleiro naufragado nas costas da Berlengas. Ana ficou sozinha no apartamento, o eco das risadas familiares agora um zumbido distante. Ligou para a avó, a voz embargada. Vó, eu amo uma mulher. Como a tia que fugiu? A velha suspirou, o som como o fado mais triste. O amor é como o mar, neta. Às vezes, afoga, outras, salva. Mas negá-lo é morrer em vida. Dias viraram noites de insônia, Ana cantando fados vazios nos palcos do bairro Alto, as letras agora proféticas, mentira que se faz de amor, explode em dor sem fim. Sofia, em Porto, afundava-se no trabalho, reportagens sobre as lutas das comunidades LGBTQ+, na Invicta, mas cada palavra era uma faca. Escreveu uma carta não enviada. Tu foste o meu sol de Lisboa, mas a sombra da tua mentira apagou. Amigas comuns, como a poetisa Maria de Belém que frequentava os círculos literários do Lux, tentavam mediar, mas o abismo crescera. O clímax aproximava-se com o Natal, quando as famílias se unem em mesas postas com bacalhau à consoada e filhós douradas.
Ana recebeu um bilhete de Sofia: vem a Porto. Ou perdemos tudo. Mas o medo ainda prendia, como as correntes dos galeões dos descobrimentos. E assim a onda engoliu-as, deixando apenas destroços flutuando no tejo da memória. O inverno em Portugal é um manto de melancolia, onde o nevoeiro do Douro se alastra como saudade não dita. Porto, a cidade das pontes e dos vinhos envelhecidos em caves ribeirinhas, acolhia Sofia como uma mãe severa mas carinhosa. Ela instalara-se num apartamento no Bonfim, com janelas que davam para o rio que serpenteava preguiçoso, carregando segredos de mercadores medievais. Mas o conforto das vistas, a silhueta imponente da sé e as gárgulas que vigiavam como sentinelas, não aplacava a dor. Cada ponte que cruzava, da Dom Luís I a São João, era um lembrete de Ana. Nós éramos assim, unidas, inquebráveis. Em Lisboa, Ana afundava-se no fado como num poço sem fundo. Os palcos do Adega Machado e do Senhor Vinho tornavam-se confessionários, onde cantava gaivota com uma voz que rasgava almas, lágrimas misturando-se ao suor sob as luzes quentes. A avó, num gesto de coragem que ecoava as mulheres que marcharam na Revolução, confrontara Dona Rosa: deixa a menina amar, Rosa. O Senhor nos fez com corações, não concorrentes. A mãe, abalada como o mar na costa da Caparica em temporal, chorara noites inteiras, rezando à Nossa Senhora de Fátima por orientação. Eu só queria o melhor para ela, confessou ao padre da paróquia de São Roque, cujas paredes barrocas absorviam pecados há séculos. O drama escalou com uma traição inesperada. O primo de Ana, o mesmo que derrubara o copo, espalhou rumores na família estendida, de Évora a Braga. A Ana está perdida, com aquela amiga de Porto. Escândalo! As tias, guardiãs das tradições como as rendilheiras de Peniche, murmuravam nas chamadas de domingo, o telefone crepitando como castanhas na brasa. Dona Rosa, dividida entre o amor filial e o peso da sociedade, onde casamentos arranjados ainda sussurram em vilas do interior, proibiu Ana de cantar por um mês. Pensa na tua vida, filha. Não nojas a memória do teu pai? Ana rebelou-se, fugindo para um retiro em Sintra, onde as neblinas encantadas envolvem palácios como contos de fadas lusos. Lá, sob os eucaliptos gigantes, escreveu uma carta a Sofia: perdoa a minha fraqueza. O amor não mente, eu menti pelo medo. Volta ou perco a voz para sempre. Sofia, enquanto isso, encontrava consolo nas amigas de Porto, a livreira Joana, que organizava círculos de leitura sobre Sofia de Melbreiner, e a ativista Teresa, que marchava no período da Invicta com bandeiras arco-íris tecidas à mão. Elas a levavam aos bares da Galerias de Paris, onde o vinho do Porto fluía e as conversas sobre identidade fluíam como o rio. Mas num sábado de mercado do Bolhão, entre pilhas de laranjas doces de laranjeira e queijos de picante, Sofia avistou uma fotografia de Ana num jornal local. Fadista lisboeta em crise familiar, amor ou tradição? O artigo, escrito por um colega invejoso, distorcia tudo, pintando Sofia como a sedutora nortenha. A raiva subiu como a maré alta no Atlântico. Ela não me defendeu, gritou ela a Joana, rasgando o papel como se fosse o véu de uma noiva traída. O ponto de ruptura veio na véspera de Natal, durante a missa do Galo na sé do Porto. Sofia, vestida num casaco de lã cinzento como o céu de dezembro, sentou-se nos bancos de madeira polida, o incenso pairando como fantasmas de antigas devoções. A avó de Ana, que viajara de comboio para apoiar a neta, aparecera inesperadamente, o rosto enrugado como pergaminho antigo. Menina Sofia, o amor é como o fado, dói, mas cura. Elas falaram pela primeira vez, a avó contando histórias da tia perdida, que vivera feliz em segredo com uma amante em Coimbra, cantando versos proibidos nas margens do Mondego. Ana errou, mas ama-te como o mar ama a lua. Em Lisboa, Ana preparava-se para o confronto final. Vestiu o traje de fadista, saia preta longa, jaile de renda negra como as noites de luto, e apanhou o comboio noturno para Porto, o coração batendo ao ritmo das rodas sobre os carris. Chegou à estação de São Bento, cujos azulejos contavam painéis de história portuguesa, e caminhou sob chuva fina até à Ribeira. As luzes dos lampiões refletiam no Douro como estrelas caídas, e ali, num barco de rabelo ancorado, esperava Sofia, convidada pela avó. — Por que vieste? — perguntou Sofia, a voz um fio de seda rasgada.
Ana subiu a bordo, o barco balançando como o seu equilíbrio precário. Porque sem ti, o meu fado é silêncio. A mentira explodiu, mas do pó nasce a verdade. Elas confrontaram-se sob o céu estrelado, as palavras voando como gaivotas, acusações de cobardia, de egoísmo, de medo enraizado nas tradições que as moldaram, as festas de São João com fogueiras purificadoras, as orações em romarias onde o amor se mede por alianças sociais. Ana chorou, eu traí-nos para não te magoar, mas magoei mais. Sofia, suavizando, tocou o rosto dela, e eu fugi, como a minha mãe me ensinou a fugir do amor. O beijo que se seguiu foi salgado pela chuva e pelas lágrimas, um selo de reconciliação frágil como o vidro de Murano nas igrejas barrocas. Mas o drama não acabava aí. Dona Rosa, alertada por um telefonema, apanhou o primeiro voo para Porto. Sim, voo, num gesto de modernidade que aterrorizava. Chegou à ribeira como uma fúria de deusa pagã, o casaco encharcado, exigindo explicações. Ana, volta para casa. Isto é loucura. A avó interveio, a voz firme como o granito da Torre dos Clérigos. Loucura negar o coração, Rosa. Lembra-te do teu próprio amor jovem, roubado pela guerra colonial. A família reuniu-se num restaurante ribeirinho, mesas postas com lampreia bordaleza e vinhos do Douro, o ar pesado com o cheiro de rio e reconciliação forçada. Naquela noite de Natal, sob as estrelas que piscavam como olhos de santos em painéis de azulejo, Dona Rosa estendeu a mão a Sofia. Se fazes a minha filha feliz, então és família. Não era aceitação plena, mas um começo, como o primeiro rebento numa vinha após a geada. Ana cantou então, improvisando num violão emprestado, um fado novo. Das cinzas da mentira nasce o fogo verdadeiro. O Porto aplaudiu e, pela primeira vez, o drama cedia ao humanismo, o de um povo que, entre saudades e alegrias, aprende a amar sem amarras. A primavera irrompeu em Portugal como um milagre de Páscoa, com amendoeiras em flor salpicando as encostas do Douro de branco e rosa, como rendas tecidas por mãos divinas. Ana e Sofia, após o Natal turbulento, regressaram a Lisboa de mãos dadas, o comboio de alta velocidade cortando as planícies como uma lâmina de esperança. Mas a cura não era linear, era um caminho sinuoso, como as estradas românticas da Serra da Arrábida que serpenteiam entre o mar e as montanhas. A traição deixara cicatrizes, noites em que Sofia acordava sobressaltada, sonhando com o abraço falso na festa de Todos os Santos, e dias em que Ana se calava, o medo de novas mentiras pairando como névoa sobre o Tejo. Elas procuraram refúgio na rotina partilhada, mas enriquecida por rituais que honravam as raízes culturais. Aos domingos, visitavam o mercado de Campo de Ourique, enchendo cestos de mercado com figos maduros de palmela e pão da lenteja ainda quente, cozinhando depois no apartamento. Uma feijoada transmontana, lenta como o amor que se reconstrói. Cada garfada é uma promessa, dizia Ana, alimentando Sofia com uma colher, os olhos brilhando como as águas do Guadiana ao pôr do sol. Sofia ria, o som leve como o tilintar de sinos nas igrejas de Romaria. A reconciliação aprofundou-se numa viagem a Coimbra, coração académico de Portugal, onde o fado estudantil ecoa nas ruas empedradas. Vestidas com mantos negros tradicionais, um gesto de ironia romântica, elas subiram a colina da universidade, passando pela capela de São Miguel onde reis foram coroados. Num quarto de pensão com vista para Mondego, Sofia leu poemas de Florbela Espanca, a voz tremendo nas linhas sobre amores não correspondidos. Eu sou aquela que vai no vento, qual folha seca. Ana respondeu com um fado sussurrado, as cordas da guitarra vibrando contra o peito de Sofia. Não mais folhas secas, amor. Somos raízes entrelaçadas. Mas os dramas persistiam, como ecos em catedrais góticas. Dona Rosa, ainda a digerir a revelação, enviava cartas semanais. Venham a jantar, mas discretas. Os vizinhos falam. Ana respondia com paciência, convidando-a a um concerto no Coliseu dos Recreios, onde o fado se misturava a jazz moderno, um ponte entre o antigo e o novo. A mãe veio, relutante, o rosto endurecido como o basalto das falésias da Póvoa de Varzim, mas ao ouvir Ana cantar uma dedicatória a Sofia, mulher do meu rio, alma da minha terra, as lágrimas caíram. És feliz? Perguntou ela no intervalo, a mão trêmula no braço da filha. Mais que o sol de agosto, respondeu Ana.
Aos poucos, Dona Rosa suavizava, partilhando receitas de caldeirada de peixe e histórias de juventude, quando dançava viras no Minho sem preocupações. Sofia, por sua vez, enfrentava o seu próprio abismo. Um artigo no jornal acusava-a de sensacionalismo por cobrir histórias LGBTQ+, e quando os rumores do primo de Ana. Traição dupla, murmurou ela, sozinha no escritório da redação, o cheiro de tinta fresca misturando-se ao sal das lágrimas. Ana surpreendeu-a com um gesto. Organizou uma leitura pública no Lisboa Factory, o antigo complexo industrial transformado em hub criativo, com azulejos reciclados e murais de street artigo. Amigas como a poetisa e a ativista de Porto juntaram-se, e Sofia leu o seu ensaio sobre Saudade Quer, Amores Invisíveis em Portugal, a voz ganhando força como o vento que impulsiona as velas dos barcos de Sagres. O público, uma mistura de estudantes, artistas e avós curiosas, aplaudiu de pé e Ana, nos bastidores, sussurrou: Tu és a minha musa, não a minha sombra. O humanismo da reconciliação floresceu em gestos pequenos. Plantarem uma oliveira no jardim do Palácio da Ajuda, símbolo de paz eterna como nos poemas de Camões. Dançarem fandango num festival em Setúbal, os pés pisando vasmaduras em lagares ancestrais. E, numa noite de lua cheia em Oeiras, libertarem lanternas de papel no mar, cada uma carregando uma prece, pelo amor que cura as mentiras. A avó de Ana, sábia como as oliveiras milenares do Alentejo, visitou-as com um álbum de fotos. Imagens da tia perdida, sorridente ao lado da amante em fotos amareladas. Ela viveu o amor sem remorsos. Sigam o exemplo. Contudo, um último teste veio com a doença da mãe de Sofia, que piorara no inverno. Viajaram a Porto juntas, o alfa pendular cortando a paisagem como uma costura em tecido rasgado. No hospital de São João, com paredes e quando gemidos e orações, a mãe estendeu a mão a Ana. Cuida da minha Sofia. Ela merece um amor como o teu fado, profundo, eterno. As lágrimas uniram gerações, e naquela sala estéril, o ciclo de dor quebrou-se. Sofia, abraçando Ana, sentiu a saudade transformar-se em gratidão. Explodimos, mas renascemos mais fortes, como Portugal após os terremotos. A primavera avançava e, com ela, a certeza de que o amor, em terras lusas, é tecido com fios de dor e alegria, como os bordados das capas de aspargos em Esposende. Ana e Sofia, agora inseparáveis, preparavam-se para o futuro, um concerto conjunto em Lisboa, onde o fado de Ana se entrelaçaria com os versos de Sofia. A mentira inocente havia explodido, mas das cinzas, erguia-se uma paixão reconquistada, enraizada na terra fértil da reconciliação. O verão retornou a Portugal com a fúria de um toureiro na arena de Salvaterra, quente e inescapável, mas cheio de promessas de renovação. Lisboa e Porto, outrora divididas pelo abismo da dúvida, agora pareciam unidas por um fio invisível de aceitação, o mesmo que tece as redes dos pescadores na costa vicentina. Ana e Sofia, temperadas pelas chamas do drama, emergiam como faróis. Ana com a voz mais rica, entrelaçando fados tradicionais com toques modernos de viola eletrónica, Sofia com artigos que celebravam amores reconstruídos, a resiliência que era em Portugal, publicados no Público e elogiados em círculos literários de Coimbra a Faro. A família expandira-se como uma vinha bem cuidada. Dona Rosa, transformada pela viagem interior que o amor da filha lhe impusera, organizava jantares mensais no apartamento de Alfama, mesa gemendo sob o peso de percebes grelhados da Galiza, importados como gestos de irmandade ibérica e ensopado de borrego do Nordeste transmontano. Sofia, prova este, insistia ela, servindo com mãos que outrora apertavam rosários em segredo. A avó, rainha incontestada, contava anedotas da tia perdida. Ela cantava fado em segredo, mas o coração dela era livre como o vento de Cabo Verde. As tias, relutantes no início, agora trocavam receitas de pastéis de bacalhau por mensagens no WhatsApp, um testemunho digital da evolução das tradições. Num gesto culminante de humanismo, Ana e Sofia organizaram um festival em Lisboa, Saudade Sem Correntes, um evento que misturava fado, poesia e debates sobre identidade, no antigo convento do Carmo, cujas ruínas góticas, resquícios do terremoto, simbolizavam a beleza na fragilidade. O cartaz, impresso em papel reciclado com motivos de azulejos, anunciava: onde a mentira explode, o amor renasce. Centenas acorreram, de jovens com tatuagens de cravos vermelhos a idosos com memórias da ditadura, todos unidos pelo fio comum da vulnerabilidade humana.
Ana abriu com A Mentira que Curou, uma composição original onde a guitarra chorava e ria, as letras evocando rios que se param para melhor se juntarem, como o Tejo e o Douro no Oceano do Coração. Sofia moderou um painel com ativistas, a voz firme como as torres da Universidade de Aveiro. Em Portugal, o amor LGBT não é revolução, é continuação das cantigas de amigo medievais às marchas do orgulho hoje. A mãe de Sofia, recuperada milagrosamente como uma santa de Romaria, viajou de Porto para estar presente, o rosto iluminado como as procissões de Corpus Christi em Braga. Eu neguei, mas aprendi, confessou ela a Dona Rosa num canto, as duas mulheres, outrora guardiãs de silêncios, agora cúmplices em abraços. O primo traidor, envergonhado, enviou flores de jasmim de Évora, perdão. O medo cega. O clímax do festival foi um dueto, Ana cantando, Sofia recitando versos entre estrofes, as vozes entrelaçando-se como eras nas paredes dos Jerónimos. O público, emocionado, ergueu-se em ovação, lágrimas brilhando como orvalho nas vinhas do Dão. Naquela noite, sob as estrelas do céu lisboeta, elas caminharam pelo Belém, o mosteiro ao fundo como um guardião benévolo. Explodimos como fogos de artifício na festa de São João, disse Sofia, encostando a cabeça no ombro de Ana. Mas olha para o céu, as estrelas permanecem. Ana sorriu, traçando com o dedo o contorno do rosto dela, e nós somos constelações, amor. Eternas. O final não era de conto de fadas perfeito, pois a vida portuguesa, tecida de fado e fadiga, não o permite, mas de humanismo profundo, aceitação imperfeita, amores que doem mas perduram, como o vinho que melhora com o tempo nas caves do Porto. Ana e Sofia casaram-se num cerimónia discreta em Sintra, sob as árvores centenárias do Parque da Pena, com votos trocados em galego-português antigo, evocando as cantigas de amor dos trovadores. A família veio, mães com olhos úmidos, avó com um jal bordado à mão, primos com brindes de moscatel. Não houve escândalo, só alegria, sardinha assada no jardim, danças de folclore ao som de concertina e um fado final onde Ana cantou para Sofia. Da explosão da mentira nasceu o nosso para sempre. Anos depois, com uma filha adotada de olhos castanhos como o Tejo, elas contariam a história às noites de berço. Houve uma mentira inocente, mas o amor, como Portugal, renasce sempre. E assim, em meio a dramas de amor e amizade, a reconciliação apaixonada tecia-se na tapeçaria da vida, rica em saudades, mas plena de luz.